Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui agora no Sam's. Vamos ver os preços do Sam's. Vamos ver o preço do Sam's e você vem com a gente. R$ 9.669. Ela tem quanto? De 85? 85 polegadas. 85 polegadas. Fica aí do lado dela. É grande. Vou comprar um pula-pula daquele ali pra mim, ó. Aquele pequenininho ali. Pula-pula pequenininho? É. De 4.800 a de 55. É. 4.500 a de 65. Leva pra mim. Ó, o que é bom aqui de comprar no Sam's é esse aqui, ó. É roupa de marca. Geralmente é bem mais barato. Você vê uma calça da Levis, da Polo, tá... 200. Da Levis, dá 229. E da Polo, tá 249. 250. Se for comprar, não é menos que R$500 em outro lugar. Pra quem gosta de dar uma economizada, 110. Você compra camisa de marca por preço de C&A. Leves. É, o Neil, né? Impressão bem legal. É, assim. Impressão legal, bonita. É. Ó, que lindo. Você compra pelo preço de uma camisa da C&A e olha lá, né? Porque tem camisa da C&A mais cara. Da Leves também. A Leves tá por 90. 90. 89. Essa daqui tá por 46. E tem da Guess também por R$100. Bonitinha a bermudinha. 115 bermuda água. É. Bom, esse aqui, ó. Bonitinha essa. Os conjuntinhos de neném. Três body. O 69. Bolsa da Guess. Camisa de time. Não dá pra pai tão mais. Mas isso aqui não é. Não é do Fortaleza, não? Não, acho que não. Sei lá, eu vi FCB, achei que era Fortaleza. Deve ser alguma coisa de fora aí. Tô pagando, não, vergonha, é Barcelona. Não é? Será que eu sou retardada com o futebol? Era do Barcelona, tô achando que era do Fortaleza. Vestidinho de criança de 78, de 90. Sam's você encontra hortifruti, encontra padaria, encontra muita coisa de limpeza também, né? Limpeza, eletrônico. Eletrônicos, congelados, de até sapatinho de água tem, ó. R$84, R$83,68. Tem que garimpar hoje em dia também, né? Vários vinhos também, ó. Vinho a partir de R$30 ali, ó. Que coisa gostosa. Macio, fofinho. Esse já não é. Esse aqui embaixo tá de dormir, tá ligado? Agarra assim. Pena que não tem João Pessoa, só tem em Recife, mais próximo da gente, Recife e Natal. Gente, tá aqui em Natal hoje. Brinquedinho.
papelaria, mesas dobráveis, você encontra também aqui para escritório, móveis, material de limpeza. Mas vamos nos móveis primeiro aqui. R$150, R$160, R$149, R$159. Tem esses aqui, R$679. Sapateirinhazinha aqui, ó, R$400. R$400. Organizador de gavetas. Só quero ligar. É, né? E o que, que é isso? Organizador com zíper por R$150. Botar no trailer uma dessa assim, ó. Pra lavar nossa roupa na estrada. Somente R$799. 13 quilos. 13,8. Isso aí, tá bom. O que, que vocês acham? Esse preço, devemos levar duas máquinas, uma para lavar roupas íntimas e outras para roupas pesadas e edredom. A coisa que eu não sei hoje, mas que sempre teve um preço bom, foi também nessa área de cosméticos, né? De shampoo. Shampoo Inoá de 1 litro. R$27,48. É o preço que a gente compra um Pantene de 400 gramas. E o Inoá é muito melhor do que o Pantene. E às vezes tem um kitzinho, shampoo e condicionador, né? Tem um kit ali também, é R$48. R$48 o kit? É, aqui tá por R$48,98 esse kitzinho aqui, ó. Que é o condicionador Bombar Inoar. R$48,98. A mesma coisa para esse flor de lótus, que é o shampoo e o condicionador. Pantene, isso aqui tem 750 ml, custa R$48. Condicionador. Aí tem sabonetes em caixas. Acho que alguém com mercadinho também deve comprar aqui, né? Nutrimilk, hidratação prolongada. R$23,98. Ar-condicionado novo, inverte, para você que está com problema no seu ar-condicionado em casa. Eu, nós, só 2,98, 9.000 BTUs. Teria que ser um maior para lá pro quarto, não daria esse daí não. R$20,98 enxaguante bucal, Colgate, 1 litro. R$36, esse o total 12. Cleatmin, R$36,48. Listerine, R$44,48. E tem Oral-B também a R$40,98. Estamos aqui no finalzinho, no meio do mês de maio. No finalzinho do mês de maio de 2023. Que a gente está fazendo essa. Dando esse rolê, fazendo essa pesquisa e mostrando para vocês. Então comenta aí o preço, como tá o preço na sua região. 34, 5 escovas Oral-B, cada escova dessa é em torno de R$15, R$16. Cada uma escova dessa é em torno de 15? R$16. Aí aqui estão as 5 por 34. Por 34. 5 pack família. Sai por menos de R$10. Menos de R$10 cada uma. Olha aqui o varalzinho de chão para quem vive na praia. Esse deve ser inox, é inox. Em plástico. R$319,20. É. Pequenininho de ferro. Ele é grandinho, cabe bastante coisa. É. É. E fechadinho, fica pequenininho até, ó. E bem leve. Essas aqui é tudo ração premium, não tem ração super premium. Não tem ração super premium nenhuma aqui? Dog Show acho que é prêmio também. Pedigree é prêmio.
Claude Chau. Ó, purina. Ah, é de gato. De gato. De gato. Caminha de cachorro. Eita, olha que legal. Caixinha de transporte é uma máquina de mistério. 179, tá bom pra isso. Ah, não, é não. É 389. 179 é a caminha. 179 é a caminha. Ela é 389. Aí tem biscoitinho pedigree do grandão. R$22,98. Amaciante, desinfetante. R$16,98, radiante. 5 litros. 5 litros. Radiante de limpeza do cheiro. Conta aí como foi a primeira vez que a gente teve aqui, meu amor. Ah, a gente veio no de... Foi de Fortaleza? Não, foi no de Aracaju. De Aracaju, a gente chegou, começou a olhar as coisas e... Achando o preço bom. Achando o preço legal. Na época... E já começou a separar alguma coisa no carrinho. Ah, vamos levar isso no preço bom, tá legal. Tá. E isso apareceu uma pessoa querendo vender oferecendo o cartão. O cartão daqui. Da loja. É. Não. Sabe aquela história, né? De quando a pessoa entra na loja, uma C&A, numa Riachuelo, numa Renner, que a gente já tá cansado de dizer, vamos fazer o cartão, senhor, não sei o quê. Aí a gente já vacinado com aquilo, né? E a gente gosta de unificar tudo em um cartão só. Em um cartão só. Aí a gente já diz logo que não. Aí a gente começou a escutar aqui. Não, ela perguntou se queria fazer. Aí a gente disse, não, a gente já tem. Já tem. E na verdade a gente não tinha. Porque a gente tá acostumado a dar essa resposta nas outras vezes, né? Aí... Então, que a gente não sabia que era tipo um clube. Aí a gente começou a pensar, né? Foi andando e disse, o nome é Sam's Club. É. Será que isso é um clube que só compra quem é daqui? Quem tem o cartão? Aí vai ter aquele negócio aí que a gente dispensou a moça e agora, né? Aí a gente começou a escutar, pague sua anuidade para manter comprando, tá, continuar comprando no Sam's e tal. A gente disse, acho que as coisas do cartão a gente tem que ser. Ou então é ter que dar o braço a torcer, né? É, vamos lá voltar. Aí eu peguei, não, espera aí. A gente foi, pesquisou no site, pelo telefone, e já fez um pré-cadastro, tudo, eita, vai dar certo. Aí quando eu tinha que validar na loja mesmo. Aí teve que voltar. E teve que procurar a moça pra validar. Com a cara mais lisa do mundo. Então, minha gente, não pague o mico da gente, né, meu amor? Explica aí. É, seja um associado, tenha seu cartão antes de comprar. Faça as contas, primeiro a pessoa vem e faz uma pesquisa, né, do que sempre vai precisar. Se vale a pena ou não. Se vale a pena ou não, pra... Se tem na sua cidade ainda, né? Se tem próximo. A gente, como viaja mais, aí a gente sempre vai estar na nossa cidade, vai ter um. Mas caso não, você meça na balança, na faixa de 70 anuidade. É. Aí você coloca na balança pra ver se compensa com o desconto que vai ter em alguns produtos. Né? É. Pra gente tá valendo, né? Tá valendo. Vamos continuar o passeio. Bora, mostrando os preços de novo agora, porque a gente já contou o mico. Aqui tem uma parte de chocolate também, que tem umas coisas legais. Tem o chocolate que eu gosto. Isso, só tem por aqui, né? Só acha aqui, né? É. Aqui tem a parte de limpeza. O down do grandão, por R$31,48. E 1,5 litro. E 1,5 litro. Muito bom. Comfort do grandão também por R$23,98, grandão, ó. Muito bom. Por enquanto a gente tem isso tudo dentro do carrinho. Aí tem mistura pra bolo, purê de frutas, ó, purê de maçã. Vocês já tinham visto purê de maçã em pó? Purê de morango e framboesa. Tem mais coisas diferentes também. Farinha de coco sem glúten por R$11,98. Maisena, R$19. Açúcar demerara, R$5,18. União. Zero cal. E aqui tem várias copotas também de frutas vermelhas, geleia, doce.
doce de leite, tem marcas da Argentina, vários lugares. Aqui a gente já comprou um doce de leite da Argentina aqui, mas nem gostei muito não, eu prefiro daqui mesmo. Potão de avelã aqui, ó, R$31,98. Quem é que já comeu desse, sabe se é o gosto de Nutella? Eu acho que não, né? Ui, a Nutella de... R$46,98 esse pote. O de 650 gramas, o grandão. 650. E aí, tá bom? Não sei. Nutella faz tempo que eu comprei, mas assim, nunca comprei desse grandão, não. Esse aqui também, ó. R$33,48. Nutical. Em calda. É. Tem alguns produtos que só encontra por aqui também. Só encontra por aqui. São coisas importadas que não é fácil encontrar. Tipo, pasta cremosa de Kit Kat. Vocês já comeram isso? É bom? Será? Fazer recheio, sabor Kit Kat. R$51,98 com 1 kg e 10 gramas. Interessante. Açúcar orgânico. São 5 kg por R$39,45. Vou entrar aqui pra ver se tem meu chocolate. Quem gosta de trobelone? Olha o tamanho desse. Tadã! Trobelone. 360 gramas por 41,48. É porque trobelone é caro mesmo. Quero saber se tem Shells. Shells. A 51. O quê? O pacote de sonho de valsa. Que é o pacote de 1 quilo. De 1 quilo. A 50,98, né? 51. Faz tempo Quem que eu comprei. Já comprou um pacotão desse pra comer? Eu comprei. Todo, acho, no filme. Comprei por 60. Há um tempinho já. 50. Tá bom, pois. 9,58 a barra da grande. Essas bolinhas aqui são gostosas, a gente já comprou delas também, mas eu prefiro o Shells. O Shells é mais gostoso. Aqui tem um de licor também, que é bom também, né? Aquele é licor, era um... Não sei, esses daqui também são muito bons. Todos esses daqui são ótimos. Não, esse é muito top. Esse. É, muito bom, muito bom mesmo. Esse daqui, esse italiano também é muito bom, é francês, sei lá. Duas. É, esse aqui são as duas, né? Por 29 e o preço é ótimo, né? E é muito bom. É muito bom. Esse também é legal. A gente levou foi desse aqui. Foi esse? Foi. É o francês. Até agora não achei o Shells. Tô achando que não vai ter. Não achei até agora. Geralmente ele fica junto desses daqui. Ele vem assim nas caixinhas. É. Acho que não vai ter não. Colherinha de chocolate, R$14,98. Vai adoçando o café ou vai derretendo? Já. Vai derretendo, não. Aqui, eu acho que foi desse aqui que tu falou, que a gente comprou já, que ele é recheadinho. É recheadinho. É. R$2,200. Aqui. Esse daqui é amargo, esse aqui é chocolate ao leite. Esse é o leite com nozes. Obrigado. Esse daí é de dá 400 gramas, né? Esse daqui dá 300. Mas esse daqui, tanto esse quanto aquele ali, é muito bom. Pirando de lado do chocolate tem whey. É. Aí o potão de whey aqui tá R$99,98 desse aqui. Whey Pro. Olha o teu de proteína, esse aqui, esse aqui lá. Whey 100%. R$173,98. Esse pacotão aqui de 900 gramas. Aí tem barrinha de proteína também. Em colágeno. Pra quem quer comprar colágeno, R$139,98. Da Nutrify. Não sei como é que se pronuncia. Deve ser Nutrify.
barrinha de proteína também, a caixinha fechada por R$32,98. E as barrinhas de chocolate da grande, R$9,58. Aí o quilo de ouro branco, R$49,98. É, mas R$1 de diferença só. Tá quanto a caixa? 70,48. É. 70,48. 2,93 é. A unidade. E aqui o bis comum são três pacotinhos por R$19,98. Era 6,60 a unidade do pacotinho. É. Tem sneakers também a 55. Você e hoje eu acha de sneaker? Hoje eu tô trocando sneakers por Jax. Olha as caixinhas. As caixinhas, a gente compra isso aqui mais por causa da caixinha, né, minha gente? Fala a verdade. Esses biscoitos são tudo um biscoitinho ruim do nada. A gente só compra por causa da caixinha que é linda. As caixinhas são lindas, né? Ó, os biscoitos são uma porcaria. E aqui tem uma variedade de vinhos gigantesca. Pra quem entende e gosta de vinho, porque a gente não gosta muito não. Mas pra quem entende e gosta, aqui tem de todos os lugares do mundo. Você imaginar, tem da Itália, tem da Espanha, tem do Brasil. Tem de onde mais? Da África, né? Tem de Portugal. Aqui é tudo português. Tem francês. Qual o melhor vinho? Qual o país? Qual o país que tá o melhor vinho? Eu acho que é Portugal, né? Ou não? Qual país produz melhor vinho? Brasil, aqui em Pernambuco. Ah, tem vinho de todos os preços. Tem de R$299. Tem de R$69. Tem de R$41. Aqui também. Pra quem gosta de vinho, aqui é a seção, né? Tem vinhos de todos os tipos. Conta aí, vocês já foram no Sames? Deixa aí o comentário aí embaixo. Vocês já foram no Sames? Já entraram por curiosidade para saber o que tem? O que acharam? O que é que vocês estão achando? Né? Imaginava que era assim? Aqui tudo que é grandão vale a pena. Vê, ó, essa maionese Hemmer. Ela 930 gramas. É quase 1 quilo. E ela tá pelo preço da pequenininha, ó, R$18,98. Olha o tamanho dessa maionese. Ué, é. Quase 1 quilo, né? 930 gramas. É. Aí você compra pelo preço de uma pequena. R$18,98. Um quilo também, da Hemmer também. A gente compra da pequenininha, da mais fuleira, né? Nem isso. Da Hemmer, a gente compra por R$8, né? Isso. E o ketchup é. Essa é de 1 quilo. Reais, 1 quilo. Tudo muito bom. Agora, é bom pra quem tem uma família grande. Apesar dessas coisas, fica na geladeira, não se estraga. É. No caso da gente, a gente não vai comprar porque a gente vai viajar. E a geladeira, é pequena, mas se não fosse isso, a gente levava pra gente. É. E fica lá na geladeira, não vai se estragar. Tem pimenta tabasco também, de R$21,98. Quem compra pimenta sabe o quanto ela é cara. O preço também tá bom. Tem vários temperos de todos os tipos. Todos os tamanhos, todos os preços. Açafrão por R$18,98. Tem alho granulado, né? Lemon pepper tem. Mas não tá bom não o preço, não. R$36,00. Não tá bom não. O preço do lemon pepper tá caro. E a picanha Bordon a R$57,00 o quilo. E a Freeboy a R$59,98 o quilo. A 60. Olha aí, já fazer um churrasquinho, né? Dá ou não dá, pessoal, fazer um churrasquinho? Deixa eu ver o preço desse queijo aqui. Vamos ver se a gente acha aqui. R$30,98 a peçazinha. Que a gente achou por R$27 lá com a pessoa. Então tá. Pensei que era R$17. R$17,90 o parmesão em lascas. Aquele lá de trás é a caixa. A unidade. 150 gramas. 150 gramas.
195. Isso é melhor comprar em lasca, vai ralar mesmo. A almôndega Sadia tá saindo a R$ 9,98 hoje na promoção, R$ 9,98 a unidade. E essa lasanha aqui que serve 5 pessoas por R$ 40,48, serve 5 pessoas ela. 320 gramas cada porção, né? Então ela tem 1,6 kg. A promoção da almôndega tá legal. Você devia ter a almôndega Seara também. R$ 8,90. Cuiabana. Cuiabana S Gourmet de 500, 17 por 8,90, Seara. Seara Gourmet. Pimenta biquinho. Pimenta biquinho não tá muito isso, né? Essa é só a Cuiabana. Cadê a Cuiabana? Nem tem mais. Acho que nem tem dela mais. Mas tá bom, pensou que é. Chegamos refrigeradores Electrolux que a gente vai colocar no nosso trailer também para caber mais coisas, né? Poder comprar mais produtos, né? Então a gente tá escolhendo essa daqui pro trailer. O que, que vocês acham? Comenta aí. Será que ela funcionaria dos voos? Só trocar o motor, né, dela? Fica aí, ó, 6.799 de 590 litros. A gente comprou aqui um sonzinho aqui também, uma vez, vamos ver quanto um JBL, vamos ver quanto é que tá hoje. Não é esse retrô, não é esse retrô aqui, tá 1.299. Foi um pequenininho, acho que não tem o modelo dele aqui hoje. Tem esse maior, 1.500. Esse JBL, 1.099. Hum? O movimentador automático que dá pra botar o timer pra sair a comida. Ah, pra poder sair a comida, né? É, 499. Olha aqui, ele sai a comida programando o horário de alimentação dos pets. Aí tem impressora, fazendo lixeirinha. Tem aqui barbeador visual perfeito. A nossa TV que já estão separando pra gente botar, vai ver com o aparelho da nossa casa móvel que cabe lá. Um forninho assim, 1.498. Oster. Forno multifunções, multifuncionas. Vamos ver se tem a Samsung aqui também, 8.499 a Samsung, com 20 anos de garantia no compressor, com água e gelo. Tem o gelo externo e água. LG com água externa, gelo também e cubinhos de gelo menores, dois tamanhos. Essa daqui dá pra ver o alimento pela janela aqui, pelo vidro dela. Então você tem aqui a bebida, tudo que tiver ali vai ficar observando pelo vidro aqui. E essa daqui, 16.599. 10.999. E não tem aqui a mídia não. Esse fogãozinho é pequenininho. Fogãozinho pequenininho, ó. Dá pra... É. Tem com forninho, ó. São 4 bocas. E mais o forninho, R$ 1.500. Tamanhozinho bem legal. É, as dimensões dele não estão aqui. Dá pra estar aqui as dimensões, mas não estão. Aí ela dele entrou.
Pegou a basinha retrô, bem legal, da Brastemp, 1799. Por dentro é idêntico o que a gente tem. Aqui será que é lavadora e secadora? É. Lavadora e secadora, não só. 13.999. Lavadora e secadora LG. E é isso aí, já escolhemos os móveis para a reforma do nosso trailer. 189 2 cintas de peça para 1.350 quilos. Isso daqui é só para amarrar alguma coisa. Acho que não reboca, só para amarrar para carga, né? Não, para puxar não presta não, porque ela, o peso dela é, o trabalho é pequeno. É diferente daquela fita para rebocar um carro, tudo tem que ser uma mais forte. Acho que 3 toneladas, 4 toneladas. Comenta aí, quem conhece essas fitas, qual seria mais indicada para puxar um carro grande, assim, tipo caminhonete, jipes. Acho que eles usam de 3, 4 toneladas por aí. Porque tem a puxada, né, que tem que ser forte na puxada. Senão quebra a fita. Os carrinhos cheios de vento. Vamos voltar agora, vamos pro caixa. Olha o preço do milk aqui, só pra saber. E já a gente volta com vocês.